minha mãe, Nossa Senhora Aparecida. Vós que sois minha mãe e minha rainha, padroeira desse nosso povo brasileiro. Agradeço pelo dia que tive hoje e pela oportunidade que tenho de poder descansar. Te ofereço, mãe, tudo o que fiz durante este dia, o meu caminhar em mais esta parte da minha história, as minhas conquistas, os aprendizados e os ensinamentos. Obrigado por ter estado comigo nos caminhos que trilhei, pois a Senhora faz sempre morada em meu coração. Obrigado pelos teus anjos que foram meus companheiros de jornada neste dia. Por vossa intercessão,